Velho, na moral, eu tava tentando baixar Fortnite no meu Motorola já. Velho, tá muito bugado, mano. Minha mãe vai me matar. Na moral, não tentem, velho. Não tem. Ai, galera, acho que eu vou formatar ele pra parar de bugar. Rebola, rebola. Não tenta, galera. Oxi, parou de bugar. Nossa, meu cara.